quero aqui externar sobre as modificações que estão havendo no FIES. O governo editou uma medida provisória modificando alguns pontos do FIES que vinham sendo operacionalizados. E dentre essas modificações que houveram no FIES, a primeira é que acabou com a carência do FIES. Então eu estou fazendo uma medida, estou colocando uma emenda junto a essa medida provisória, resgatando a carência para 18 meses. O segundo ponto é que ele criou um comitê gestor do FIES composto só do governo. Nós fizemos uma emenda também colocando um representante das faculdades, um representante do centro universitário e das universidades. O terceiro ponto, nós estamos criando uma emenda de um projeto de lei que eu tinha na Câmara, criando um financiamento condicionado à renda futura. O que que é isso? É do estudante poder pagar no imposto de renda depois que eles se formaram, o chamado modelo australiano. E por último também, nós estamos propondo uma emenda para poder usar o depósito compulsório dos bancos, que é uma forma de segurar a inflação, para poder também financiar o estudante de renda maior do FIES. Ou seja, nós estamos procurando dar mais condições para que o FIES possa atender a todos os segmentos do aluno, não só o baixa renda, mas também a pessoas com a renda maior, com financiamento não subsidiado, mas com depósito compulsório. Com isso, nós acreditamos que possamos dar condições para que tenhamos uma estabilidade perante os alunos das escolas privadas, no sentido de oferecer a ele um leque de oportunidades maiores.